carroça quase bateu. Abriu o farol, tá valendo. Eu tô brabo, mano. Deus. É a pior, mas é a melhor raça que tem. É. Pensa num grupo unido, que todo mundo se reconhece. Vê um rondo, não importa se é LXSS, é EXSS. Cala a boca. Dá no cortão! Continua falando dos rondeiros. E só pra fazer o clichê? Supra. Ah, nem fodei. É mesmo. Mano, me explica, como que tem alguém ali atrás, velho? Ei, palito! Só um palito que eu tenho aí atrás, velho! Seus doidos! Tá.
só você, pai. Eu mesmo da marcada de Santos, presente no rolê da rapaziada. Quem ia dar no Supra? E aí, lindão? Você tá bom demais? Bem demais. Tá demais. Oxi! Mandou blu! Nem f***, velho! Olha o tampão do bagulho! Ah não! Ah não! Você é uma vergonha, professor! É um deficiente físico e mental, velho! O melhor foi a Fernanda atrás fazendo joinha. Rapaziada, pra quem não sabe, muita gente não sabe, só existem duas dessas no Brasil. É um Martrek, basicamente um Lancer Evolution SUV. É o mesmo motor e tudo mais, e o carro é animal. E a gente tem a oportunidade de ver uma aqui, é manual ainda, pesado. Parabéns pro Bruno que tem esse, tem um 350Z, tem vários carros legais. Tá aparecendo o Instagram dele aqui pra você seguir. Oh!
Ah, prioridades, né? Nossa, você tem como parar? Nossa. Meteu um draw wide. Peraí, peraí, peraí. Lógico, né, meu? Tá porra! Nossa, quase bateu. Oh, que bumbum, hein? Eles andam tudo junto, né? Quando eu chegar aqui, eu não passo a bater nesse porte do lado. Isso aí, pra quem não entendeu, são 6 cilindros. Cara, 3 em cada, mas eles são amigos se juntar esses cilindros. Ah, não, tira esses pops. Agora são 10 cilindros. Maravilhoso o carro. Até esses pops, eu não gosto de pops, velho. Não gosto, não gosto. Mano, que mostrando, velho. Ah, tá, é o menino que tem várias alfas. Você vai ganhar. A Copa Manco! Vai, não, mas o bagulho tem que ser largada. Peraí, eu vou dar largada, peraí. Ó o carro, ó o carro, ó o carro. Ele tá me vendo, ele. Aprendeu direitinho. Peraí, deixa eu arrumar meu boné. Cadê o pré-stage? Muita velocidade. Vem! Pronto! Caralho! É o hashtag 1.0. Vai, meu pé cai e rasga tudo. Ele vai rasgar o chão, literalmente. Agora, se colocar. Me dá o seu tênis aí, só pra pegar. Tênis, Eu vou levar ele.
Só queria deixar registrado. Tomou um pau. Mas tomou um pau. Foi bem pouquinho. Foi de muito pouco. Foi de muito pouco. Não importa se você venceu por um metro ou um quilômetro, venceu ou venceu. A Belinha que sou. Pera aí, deixa eu ver minha só atrás. Vai, três buzinadas, hein? Pi, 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 vai! Que era pra chegar até o final dos carros e parar. A hora que ele chegou perto da gente. Vencer é vencer, né? Fala vencer é vencer. Não importa se é um. Nossa, não foi você que ganhou, cara. Esse é o motor. Ô, a gente tá aqui. E aí, quem comanda o meu cavalo, caralho? Ô, mas aqui é 4x4. Mais burro, né? Ô, a carta. Ô, vamos puxar pro olho. Pera aí, viado. Pera aí, pera aí. Parou? Até o sinal. Abriu o farol e marcha. Abriu o farol, tá valendo. Assustei. Você parou assim, ó. Eu vou ter que ir lá na Rede Performance pra fazer o mapa da cadeira. Olha que coisa mais linda! Jesus amado! O maluco da moto quase foi em cima do carro, hein, velho? Não, quem sabe? Não sei. Acho que é uma Ferrari. Ferraridino! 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 Bambino! Oh, mãe!